Você quer ganhar R$ 5 extra toda semana, além de garantir R$ 5 a mais essa semana pela minha indicação ou pela indicação de algum conhecido seu? Então se liga nesse vídeo até o final, porque hoje eu vou falar do aplicativo It, um aplicativo do Banco Itaú, sobre como ganhar R$ 5 semanais com ele e como conseguir o convite de alguém, seja o meu ou de algum amigo seu. Então não perde a chance de se inscrever no canal para sempre receber de primeira mão todas as informações sobre como ganhar e economizar dinheiro sem gastar mais para isso. E bora direto para o assunto principal do vídeo, que é o It. Se você não conhece, o It é uma conta digital do Banco Itaú, onde você pode realizar pagamentos. Bem, assim que você abre o aplicativo do It, você vê essa tela que está na minha frente e eu cheguei R$ 20 com eles. Eu consegui apenas cumprir um desses desafios, mas vamos falar primeiro do programa de indicação. Se você rolar aqui na tela até o final e clicar em acesso e benefício, lá no final nós vamos ter tanto traga seu amigo para o It como o It Mania. Começando pelo traga seu amigo para o It, você pode ganhar até R$ 500, só que é bem complexo, então fica atento a todas as regras. Mas fazendo um resumo aqui, você tem que convidar o seu amigo e assim que a pessoa criar a conta, você tem que ser a primeira pessoa a enviar dinheiro para ela, tem que ser exatamente R$ 5 e você tem que enviar esse dinheiro pela lista de contatos. Não pode enviar dinheiro para pessoa de nenhuma outra maneira, se a pessoa se enviar Pix já acaba com tudo, então é algo bem complicado, fora que você tem que ter o número da pessoa já que tem que enviar pela lista de contatos. Então eu recomendo que você peça para um amigo seu te ajudar com isso. E aliás, a pessoa vai te enviar R$ 5 e a pessoa que te convidou vai receber R$ 5 de volta. Então é algo bem complexo, algo complicadinho, porque se der errado a pessoa simplesmente perdeu R$ 5 e não tem o que fazer. Então tem o seu risco, mas se quiser, quem sabe me ajuda. Se eu puder estar te ajudando, comenta aí no vídeo, as suas redes sociais, alguma forma de nós entrar em contato e eu vou tentar te ajudar de alguma maneira. Os comentários desse vídeo estão retidos para análise, então se você comentar, ninguém vai ver o que você comentou. Mas fora isso, era só isso que eu tinha para comentar e vamos direto para o assunto do vídeo, que é a It Mania, onde toda semana você tem uma missão que pode ganhar até R$ 5. E nessa semana, a semana 4 de abril de 2022, a missão é receber 3 transferências de pessoas diferentes, no mínimo R$ 20 cada, via agenda de contatos. Ou seja, é mais ou menos difícil. Você vai precisar de 4 pessoas, contando consigo mesmo, e vai ter que, no caso, receber R$ 20 de cada pessoa. É algo complicadinho, mas que dá para fazer. O único inconveniente é que tem que ser por lista de contato, então a pessoa vai ter que ter o seu número para passar. Então não recomendo que saia compartilhando seu número para pessoas aleatórias, porque não é legal. E cuidado para quem você manda esse dinheiro, cara, porque a pessoa pode não devolver. Mas essa é a missão da semana, não é das melhores, mas já é uma forma de ganhar R$ 5, ainda mais se você tem confiança na pessoa e sabe que ela vai devolver, mas é complicadinho. Basicamente, esse era o vídeo, não é uma oportunidade tão boa, mas se você quer ficar sabendo de uma oportunidade melhor do que esse It Mania dessa semana, você pode dar uma olhada no vídeo que eu lancei esses dias, onde eu falo do aplicativo Melios, que te dá R$ 5 logo que você se cadastra no aplicativo, e ainda te dá dinheiro com as notinhas de compras que você faz no supermercado e farmácias. Além de te oferecer vários cashback, é um aplicativo ótimo, muito fácil de ganhar seus R$ 5. Então confere o vídeo que eu deixei aí e baixa o aplicativo pelo meu link, que vale muito a pena. Mas fora isso, muito obrigado por assistir até aqui. Clica no vídeo que eu te recomendei, porque é uma chance imperdível. E até mais. Tchau.